jongo é um ritual afro-brasileiro com matrizes africanas bem precisas, né? Então o termo jongo muito provavelmente vem de uma expressão que é o onjongo. O onjongo era um espaço físico no centro da aldeia, né, em que as pessoas se reuniam para partilhar a vida em comum. No onjongo, que era esse espaço, havia momentos para se reunir para refeições, havia momentos para festejar, havia momentos para tratar de conflitos entre membros da aldeia, e ali era uma espécie de um parlamento popular, né? E também essa organização do canto em desafio. Então, seja nos momentos de conflitos entre as pessoas, seja no momento da festa, o onjongo ele tinha a palavra cantada como o centro da vida e da expressão daquelas comunidades africanas, né? Alguns outros pesquisadores vão associar o jongo a uma expressão do quimbundo que é o ginongonongo. O ginongonongo é o que a gente pode traduzir assim como adivinha, como uma charada. Então, desde o século XIX, pesquisadores documentaram esse ginongonongo, e alguns estudiosos do jongo aqui no Vale do Paraíba Paulista vão associar o jongo ao ginongonongo, que é essa charada. Então o ponto do jongo, o canto do jongo, ele é feito em forma de desafio, né, e em forma de charada. É uma metáfora, uma linguagem figurada que encerra um enigma, uma charada, e que aquele que conhece do jongo, conhece daquele canto, sabe decifrar e sabe, enfim, o que aquele jongueiro está querendo dizer com aquela linguagem, né? O ponto de jongo é assim, a pessoa inventava uma coisa na cabeça e cantava. Então todo mundo, o jonguista que estava ali, que sabia cantar, cantava até descobrir aquele ponto que ele fez. Era tudo negro, entendeu? Era tudo negro? Tudo negro. Mas o senhor não é negro, o senhor ia? Eu ia mais por... Mas de que eu participava muito mesmo, era difícil. Ah, você estava mais olhando então? Mais olhando, porque eu era sorteiro, uhum. O pai era muito bravo demais, entendeu? Então eu não. Eu só ficava assim, às vezes eu andava, cantava um versinho só, que achava bonito, entendeu? Mas já saía fora, não ficava participando. Ele queria que eu batesse. Queria que batesse o surdão no tamborim, entendeu? O senhor queria bater, não? Não, mas eu não queria, porque eu não. Meu pai era muito bravo, hein? Você tinha medo do seu pai? Eu tinha. Tem um historiador inglês, Robert Slenes, que ele vai associar o jongo a uma palavra que chama nsong, que é algo como uma flecha lançada por um feiticeiro num ato de magia. Então, com o onjongo, o ginongonongo e o nsong, a gente tem um pouco a composição do jongo aqui no Vale do Paraíba Paulista, né? Ele foi o principal ritual da cultura banto no Vale do Paraíba Paulista, né? E também, enfim, no Vale do Paraíba num geral, né? Então a cultura banto é uma cultura que vem de uma parte do centro da África, não é? Diferente daqueles africanos que vieram escravizados para os cafezais no Nordeste, né? Eles vieram de um outro lugar na África. Cafezais ou canaviais? Canaviais. É. E os cafezais do Vale do Paraíba, as pessoas que vieram de África vieram do centro da África, especialmente Angola, Congo, e aqui trouxeram essa bagagem cultural. Então o jongo no Brasil iniciou-se no Vale do Paraíba? Sim. O jongo é exclusivo do Vale do Paraíba. Ele não, ele é engraçado isso, né? As pessoas, não existe capoeira no Vale do Paraíba, né? Não existe candomblé no Vale do Paraíba. Na raiz, os africanos que vieram para cá, eles vieram de regiões, e a África, ela é um continente, né? Quando nós falamos matriz africana, às vezes nós temos ideia de uma coisa, enfim, como se fosse uma unidade, mas não, há uma grande diversidade de troncos linguísticos, de costumes, de culturas, de musicalidade, de tudo na África, que é um continente.
E a cultura banto que veio para o Vale do Paraíba, ela vem com, especialmente com o jongo, né? Que foi a grande expressão ritual da cultura banto. Uma outra característica importante dessa cultura banto é que ela tendeu a cultuar os santos católicos. São Benedito, Nossa Senhora do Rosário, que foram aqueles santos que o catolicismo oficial determinou para a catequização dos escravos africanos, né? Mas é óbvio que eles incorporaram esses santos católicos com forças e feições africanas. Então, um São Benedito evocado numa roda de jongo é muito distinto do santo cultuado num altar de uma igreja, né? São Benedito com a sua casa cheia, São Benedito com a sua casa cheia, hoje será cravo e rosa, cheira a flor da laranjeira. Hoje será cravo e rosa, cheira a flor de laranjeira. São Benedito com a sua casa cheia, São Benedito com a sua casa cheia, hoje será cravo e rosa, cheira a flor da laranjeira. De qualquer forma, o jongo ele teve uma importância fundamental na criação de uma identidade afro-brasileira no Vale do Paraíba, né? Então, imaginamos que nas senzalas vocês tinham escravos oriundos de diversas regiões da África, não é? Falando às vezes dialetos distintos, e foi a partir do ponto de jongo que eles conseguiram partilhar um universo linguístico, falar as coisas para todos entenderem. Eles conseguiram partilhar um universo cosmológico, um universo espiritual, porque as práticas realizadas no jongo, elas fizeram com que se criasse uma unidade mesmo de visão de mundo, né? Uma unidade espiritual. E o jongo teve uma importância política fundamental, seja na comunicação de fatos entre as diversas senzalas, seja na organização de revoltas, seja na formação de quilombos, né? Então, essa linguagem cifrada, essa linguagem enigmática do jongo, que em África ela tinha esse papel iniciático, né? Esse papel de estabelecer uma comunicação entre pessoas que dominavam um sistema espiritual e linguístico único, aqui essa linguagem serviu como uma forma de organizar revoltas, de fazer a crítica ao sistema escravagista, etc. Os toques dos tambores, eles também tinham essa função. Então o sujeito, eles aceleravam o toque, eles mudavam o toque para avisar que vinha chegando vigilância ou para avisar de algum acontecimento. Tá, você introduziu uma coisa nova aí, que são os tambores, você não tinha falado ainda. Os tambores, né? O jongo sempre tem tambor? O jongo sempre tem tambor. Os principais tambores do jongo é o tambu. Tambu é o tambor maior, é um tambor que o pessoal costuma falar que ele fala grosso, porque ele é um tambor mais grave, né? Em alguns dialetos africanos, o tambu quer dizer leão. Inclusive, tem um ritual africano, que foi documentado por um antropólogo, quando o sujeito está com azar na caça, ele bate esse tambor e evoca as forças do leão para que ele tenha mais sucesso na caçada. E tem diversos tambores que foram coletados na África e fazem parte desses museus, etc., que eles têm esse mesmo nome, tambu. Então o tambu é o principal tambor do jongo e a própria etimologia da palavra faz com que a gente identifique a matriz africana de forma bem precisa. Não é, né? Palavra latina nem grega? Não. Tambor? Não. Então tambor em português não é... Não é. Tambu é com N muda, é ntambu, é uma palavra de origem africana. O candongueiro é o tambor menor. A proporção entre o tambu e o candongueiro é entre o pai e o filho. Então as pessoas falam que o tambu fala grosso e o candongueiro fala fino. E eles têm uma relação de pai e filho que é uma relação importante ritualmente, né? Um não anda sem o outro. Então o candongueiro ele é um tambor um pouco menor, e candongueira também dá nome a uma dança verificada na África. Então você tem também a partir da etimologia. Hoje a gente jonga só com tambu e candongueiro,
Mas você tem documentado em São Luís do Paredinga outros instrumentos. Teve um que é a puíta. A puíta também é um tambor que foi estudado na África. Ele é um tambor de flicção com uma vareta no meio que faz o som que a gente conhece como da cuíca, né? Só que ele tem o som mais grosso, mais grave. O da cuíca é bem fininho, né? E essa puíta era um instrumento terrível, porque havia, na colonização portuguesa na África, havia uma das tribos que corria no litoral que usava esse tambor quando ia atacar os colonizadores. E dizem que eles eram bem bravos. Então, quando o povo escutava o ronco da puíta, era um pega para capar que todo mundo saía que eles estavam atacando. Enfim, eles eram bons nesses ataques, né? E esse tambor, ele chegou aqui em São Luís do Paraitinga, em Taubaté, você tem registros, mas já na década de 50 ele deixa de existir. Ele foi um dos principais tambores até um determinado momento, mas talvez pela dificuldade de confeccionar esse instrumento, como ele é um instrumento com uma vareta no meio de um couro, é muito difícil de fazer o instrumento. E é provável que ele, nessa renovação da tradição, ele tenha se perdido pela dificuldade mesmo de confecção do instrumento. Ah, o tambor, a puíta, ela sobrevive no boi bumbá maranhense com o nome de tambor onça. E ele também é um tambor que tem essa força da onça, como o tambu tem a força do leão. Então você percebe essa relação desses tambores com outras forças da natureza, forças poderosas que estavam sendo manipuladas naquele ritual do jongo, né? Tinha um anguaiá, que é uma espécie de um chocalho. As pessoas associam ao caxixi da capoeira, que é um instrumento mais conhecido. E a pessoa tocava anguaiá quando ela ia tirar o ponto, quando ela ia improvisar um canto, né, no jongo. E é óbvio que em diversas regiões da África, esses chocalhos, eles têm como finalidade estabelecer um meio de comunicação com os ancestrais ou com o mundo dos mortos. Por isso que quando ele chacoalha, ele está chamando a força ancestral na base do seu canto, né? O jongo, ele tem esses tambores, ele tem esse canto, que é um canto sempre improvisado, né? Em forma de desafio, né? Um desafio o outro. Pode ser um desafio brando, uma conversa, um diálogo cantado, como era comum no ondiango angolano, ou pode ser uma conversa, uma briga, uma discussão, uma disputa. Às vezes essa disputa é porque as duas pessoas não se dão bem e querem resolver esse problema, né? Às vezes essa disputa ela está relacionada com medir forças para saber quem é a liderança daquela comunidade, né? Ainda hoje na cantoria você tem várias histórias então desses jongueiros que eram que iam na roda de jongo em outros bairros ou recebiam a visita de jongueiros, e nesses momentos você tinha disputas assim cantadas bem aguerridas, né? E a palavra no universo africano, ela tem uma efetividade mágica. A gente está acostumado com essa palavra abstrata, como essa que eu falo, por exemplo, essa palavra abstrata da cultura ocidental, que é uma palavra que ela nos envia para a representação. A gente fica pensando na palavra. O africano, ele cantava, ele sentia a palavra como um toque, como uma flecha. Daí a expressão em song, que está na raiz do jongo também. A efetividade mágica da palavra em ferir, em trazer uma alegria, em levar as pessoas para esse universo do jongo festivo, mas também para ferir o adversário. E a partir da palavra as pessoas elas conseguiam, é muito comum a expressão no jongo, pôr para dormir, que é lançando um canto, murmurando um canto para um adversário. Essa palavra mágica fazia com que aquele adversário ele não conseguisse mais se expressar, ele ficasse quieto, dormindo. E ele só sairia daquele encanto quando o jongueiro que fez o feitiço assim o determinasse, né? E tinha muitos mestres que amarravam o outro até, entendeu?
Como era isso? Eles cantavam, faziam o ponto de jongo, a pessoa desatar aquilo, uhum. E vem aquele dizer, que eu não acredito, mas tinha. E o cara vinha no verso que ele fazia, ele iludia a pessoa. Iludia, a pessoa ficava tonta, aí a pessoa tinha que sair e dormir. Entendeu? Você ouviu isso acontecer? Cheguei a ver. É. Tem o Tico Almeida, que era mestre disso também. Muito que até a fundo ele era macumbeiro. Não é dizer. Ah. Eu cheguei a ver coisa assim, mas que a turma dizia, ele me amarrou eu, ele me fez, eu, travou eu. E ele, daí eles diziam que era o ponto do jongo que ele pôs, ele amarrou o cara. Entendi. Tem um jongueiro luisiense que é o Tico Almeida, que era um grande congadeiro, moçambiqueiro, e ele é o campeão no Pôr Pra Dormir na Roda. E por aqui no bairro do Raizeiro, quando ele vinha para cá, ele conseguia hipnotizar ou emitir esse feitiço até para os cavalos. Então, os cavalos bravos só eram ferrados pelo Tico Almeida, porque ele conseguia estabelecer uma comunicação com o cavalo, de sorte que o cavalo dormia e ele conseguia ferrar o cavalo sem que o cavalo reagisse. E só quando ele terminava, ele estalava os dedos e o cavalo estava bem bravo, né? Mas de qualquer maneira, essa magia, essa palavra cantada no jongo, ela tem essa característica. Além do canto que a gente conhece como esse canto de animação, essa efetividade do canto em afetar fisicamente os corpos daqueles que participam do ritual. Uhum. E o jongo, ele também tem a dança, né? É o termo favorito dos viajantes, dos folcloristas. O jongo era a dança dos pretos. Eles usavam essa expressão, né? No início, a gente sabe que a dança era em forma de roda, né? E os dançantes, eles não tinham nenhuma coreografia específica. Em São Luís do Paraitinga, no período do pós-abolição da escravatura, começaram a associar o jongo, que antes era visto como brutal, grotesco, selvagem, né? Começaram a associar o jongo a danças de origem portuguesa, como a quadrilha, a ciranda, a cana verde. Então é comum você ouvir pessoas falando do jongo com fileiras paralelas entre homens e mulheres muito similares à quadrilha. Então você tem, por exemplo, Mário Aguiar, que é um cronista de São Luís do Paraitinga da década de 40, de 1940, ele vai falar assim, o jongo é dançado muito parecido com a quadrilha, né? Você lê aquilo e você fala, poxa, alguma coisa aconteceu. Muito provavelmente o jongo, com essa força política e essa força ritual, sofreu uma primeira transformação no período pós-abolição, né? Uma pergunta. Originalmente, no início, em que língua teria sido cantado o jongo? Já que é uma teoria também, né? Uma suposição que havia várias tribos, várias etnias e línguas diferentes ou dialetos diferentes. Como é que teria sido resolvida a questão da língua? Era cantado você tem vários dialetos que eles convergem para um tronco linguístico chamado banto. O tronco linguístico banto, ele possui um universo linguístico de palavras que são compreensíveis por distintos dialetos de distintas aldeias na África. Por isso que eles falam desse tronco. Então, por exemplo, o tambu é uma palavra desse tronco linguístico. Ngoma, ou engoma, ou angoma, que é o nome que se dá, inclusive, para o ritual todo, e também para o tambor, para o tambu, é um termo desse tronco linguístico. Você pega, por exemplo, o termo calunga, que aparece muito no jongo, ele vem desse tronco linguístico. E tanto para determinar o mar, como para determinar essa travessia à ancestralidade africana. Então a calunga é esse barco que leva a esse universo africano. Você tem termos como guanazamba, que é usado por jongueiros aqui, para falar de Deus, da divindade, do sagrado, né?
Então você tem Saravá Guanazamba, é um termo comum aqui, é um termo registrado em Angola por viajantes portugueses que por lá estiveram, né? É, o termo Kumba, né, o termo Kumba é o jeito como os jongueiros velhos se referiam ao outro. Kumba, que é um grande jongueiro, uma grande liderança espiritual, uma grande liderança política, é um jongueiro Kumba. E esse é um termo também empregado nessas regiões africanas de onde vieram os escravos de origem banto para o Brasil, né, para o sudeste cafeeiro. Então você está querendo dizer que eles tinham, vamos dizer, talvez um conjunto de palavras que todo mundo compreendia? Todo mundo compreendia. Apenas aqueles de origem africana. Daí a importância do ponto do jongo, né? Era a partir do ponto de jongo que eles comunicavam os eventos, tanto da senzala, questões daquela comunidade, né? Quanto uma revolta que houve numa fazenda distante daqui. Ela é noticiada e toda a comunidade cativa fica sabendo a partir do canto do jongo. Então você tem, por exemplo, notícias de um eito, né, um ermo do mato, escravos trabalhando na beira de uma estrada e passam outros escravos e eles começam a fazer o jongo enquanto um canto de trabalho, eles começam a cantar entre eles, mas eles estão comunicando para aquele que passa, para aquele que passa a levar uma notícia para a senzala que ele vai. Então você tem esses termos banto e essa linguagem metafórica como a principal forma de comunicação entre comunidades cativas de diversas regiões. Então era toda a teia dos afro-brasileiros no Brasil se comunicando a partir dessa linguagem, né? Então um grande ponto do jongo foi a revolta política também, né? E o jongo ele foi depois do pós-abolição ele vai recebendo a contribuição dos brancos, como eles diziam, né? Então os primeiros, Mário de Andrade, ele esteve aqui em 1937 mais ou menos fazendo uma pesquisa sobre o que ele considerava o samba rural paulista e ele estudou o jongo de São Luís do Paraitinga, né? E esses primeiros folcloristas, eles ficavam espantados com os brancos dançando, né? Porque, pô, é uma dança de negros, né? Com todo aquele vocabulário, com todo aquele universo musical associado à África, e os brancos começaram a jongar também. O pós-abolição foi um momento muito importante para a vida cultural das comunidades rurais. Porque aqueles escravos que antes eles eram renegados à condição de animais, porque os escravos eles não eram considerados gente, né? Eles, depois no pós-abolição, eles passam a ser considerados cidadãos. Porque logo depois da abolição vem a proclamação da República e a grande preocupação era onde enfiar esse monte de escravos ou de ex-escravos, de libertos, né? Então, incluí-los na vida republicana era um problema que mobilizou toda a intelectualidade brasileira. Todo mundo estava pensando, bom, mas conseguiram um lugar muito difícil para o afro-brasileiro, que foi a importância do afro-brasileiro na vida cultural, na vida musical, né? Então a gente imagina então que aqueles libertos eles só serviam para bater tambor e cantar jongo e não para exercer sua cidadania, para desenvolver atividades comerciais. Não, a inclusão foi restrita a esse campo cultural e ainda é um grande nó, né? Mas o fato é que o pós-abolição, algumas comunidades quilombolas, elas tiveram terras para cultivar. Comunidades como Raizeiro foram formadas no pós-abolição a partir de terras. A gente não sabe se apropriadas ou se concedidas, mas a comunidade afro-brasileira fica aqui no Raizeiro, organizada a partir de escravos libertos, né? Ou de libertos, e você tem nesse conjunto de forças do pós-abolição um encontro muito amistoso no interior das comunidades rurais entre os caipiras, assim determinados, aqueles de origem portuguesa, os brancos, os indígenas, que já na época da pós-abolição eles perdiam a característica
enfim, tribal, eles quase que foram incorporados nessa miscigenação entre português e índio, que dá origem ao caipira. É, a gente ouve muito do pessoal da roça falar assim, ah, minha avó foi caçada a laço. Isso. Era um bugre, era índio e foi caçada a laço. Caçada a laço. Integração fácil, e essa. Integração e violenta. Violenta. Né? É. Violenta. Mas no pós-abolição, afro-brasileiros e caipiras brancos, eles levam uma vida de muitos encontros. O mutirão rural é o principal momento dessa solidariedade. Então, registros aqui do Raizeiro, do bairro dos Alvarengas, registros lá de Catuçaba, convergem para essa cena. É, num momento em que precisa, por exemplo, consertar uma estrada, fazer uma ponte, algo para o bem comum, ou quando um proprietário precisa de desenvolver um trabalho com necessidade de maior número de pessoas daquelas que ele tem na família, ele convoca um mutirão. Então é um trabalho cooperativo, solidário, né? A pessoa participa voluntariamente, mas com um vínculo de obrigação, porque ninguém recusava participar do mutirão. Tava batendo ali o tambor, sabe? Batendo o tambor, tu chegava e parava e soltava o ponto. Aí todo mundo acuava. Aí eu tinha que acompanhar aquela linha que você soltou. Você ia bater até você descobrir ela. É. É a mesma coisa do mutirão. Você põe a linha, o cara tem que trabalhar para descobrir. E o canto do Brão, ele é importante porque o mutirão, a origem da palavra mutirão é o apatirum, que é um termo tupi-guarani para o trabalho coletivo, para o trabalho em comum. Né? Então o mutirão do Brão, ele reúne a raiz desse trabalho indígena com esse canto que é afro-brasileiro, né? Que é o jongo transformado em brão. E o canto do brão, ele é cantado com duplas daquela forma paralela que a gente conhece mais na música sertaneja ou na música caipira, que é uma tradição de canto portuguesa. Então o canto do brão e o contexto ritual do mutirão, eles reúnem essas três etnias que constituíram a cultura tradicional de São Luís do Paraitinga, indígenas, portugueses e afro-brasileiros. Nesse momento, o jongo, então, sofre essa transformação. Né? Ele passa a ser cantado na língua portuguesa. A primeira coisa que acontece com o jongo, ele perde o seu elemento ritual e mágico. Então hoje a gente vê o jongo e a lembrança dos antigos, daquelas cenas de uma bananeira plantada no começo da roda e no final da roda as pessoas já comem essa banana madura. Tem histórias aqui que se conta que o tambor era muito pesado e o jongueiro vinha a pé. Quando ele chegava no terreiro, o tambor vinha acompanhando ele, voando. Tem essas histórias. Que são de um universo mágico, espiritual, tipicamente africano, elas não encontram paralelo na cultura caipira. Né? Então, esse universo mágico se perde. O canto do Brão, ele é um canto como o jongo, né? Ele é absolutamente improvisado, ele é em forma de desafio, ele é em forma de uma linguagem metafórica, uma linguagem enigmática. Ele emite então uma charada que deve ser descoberta pela dupla que está sendo desafiada, né? Mas ele não tem qualquer força mágica, que era uma característica importante do jongo. Né? Isso de alguma maneira, nesse período do pós-abolição, o jongo ele foi com a participação de pessoas que eles consideravam brancas, ele foi sofrendo muitas transformações. Né? Então, a gente sabe que do ponto de vista de dança, aqueles movimentos que ainda hoje nós vemos em danças de origem africana, eles eram considerados movimentos licenciosos, obscenos, e aí a roda de jongo vai incorporar os gestos, os movimentos das danças portuguesas, que eram vistas como danças, eles chamavam de danças decentes, honestas. Né? A dança perde os trejeitos da dança africana e ganha alguns elementos de danças de origem portuguesa. E a gente tem o lugar do jongo despido de uma importância política, né?
Então, na festa do Divino Espírito Santo, de São Luís do Paraitinga, o jongo é colocado como uma dança inocente. Na programação oficial do clero, o jongo é colocado como uma tradição folclórica, uma dança inocente, honesta. Isso quer dizer que o jongo, ele participando da festa do Divino, ele perde o seu elemento ritual africano, espiritual africano, que não é similar ao Divino Espírito Santo de extração portuguesa, católica, né? E ele perde também essa sua força de contestação política, porque ele é considerado honesto, ou seja, ele não se revolta, ele não questiona a ordem social vigente, né? E ele é considerado decente, ou seja, ele incorpora esses movimentos da dança, é aceita pela comunidade e perde esses movimentos de dança africana que eram considerados obscenos. Contexto aí, cabe essa pergunta. O jongo, na sua origem, teria sido praticado por mulheres ou não? Tem registro disso? Isso não tem uma uniformidade. O jongo de São Luís do Paraitinga, a característica das principais é a grande participação de mulheres como jongueiras, né? Então você tem aqui no bairro do Raizeiro, a Dona Benedita, que é considerada a grande jongueira. Você tem notícias da mãe Servina, a Dona Maria Servina, lá do bairro de Catuçaba, em A Palmeira, lá do bairro de Catuçaba, que eram grandes jongueiras. Na verdade, essas senhoras, elas eram jongueiras, benzedeiras, e elas eram grandes lideranças comunitárias e espirituais dos lugares onde elas estavam. Elas eram pessoas respeitadíssimas, né? Negras. Negras. Agora, se você pergunta lá no bairro dos Alvarengas, que teve um jongo muito importante, no bairro dos Alvarengas a mulher não era permitida na roda de jongo, né? Nem mulheres, nem crianças. Porque eles guardam essa característica do jongo, que é comum também em outras comunidades, que é um jongo mais pesado, em desafio, com muito feitiço e com muitas histórias de pessoas que, enfim, brigavam fisicamente ou faziam disputas assim mágicas de um cair desfalecido, ter que chamar socorro na cidade de um outro jongueiro para poder socorrer aquele jongueiro que em desafio ele tombou. Então, eu prefiro pensar que nós tivemos muitos jongos em São Luís do Paraitinga. É um dos principais problemas do jongo atual. O jongo atual, ele passou por um período de patrimonialização em que o Estado brasileiro olhou para o jongo como um patrimônio cultural e, a partir desses encontros entre jongueiros e dessas iniciativas de salvaguarda desse patrimônio, o jongo ficou uniforme. E uniforme, desse ponto de vista, mais fraco. Ele não tem magia, não se improvisa no jongo hoje. Feitiço, o universo mágico, jamais. O jongo ele se assemelha a um espetáculo, a um entretenimento, a um produto cultural, seja como atrativo turístico para pessoas interessadas nesses produtos da cultura tradicional, seja como um CD, um vídeo, alguma coisa gravada para pessoas de fora da comunidade apreciarem, né? E o jongo, então, ele é o avesso do jango angolano. Então a força mágica se perde, a importância comunitária se perde, e o jongo ele hoje se caracteriza como uma mercadoria destas que a gente vê nos produtos culturais, os editais públicos,
ou nas pousadas, o jongo servindo como uma forma de atrair turistas. Aqui em São Luís do Paraitinga, a gente pode dizer que o jongo foi plural. O jongo dos alvarengas, ele era um jongo só jongado por homens, com muita rixa, muita briga. O jongo aqui do Raizeiro foi um jongo festivo, então era um jongo em que todos festejavam, não havia muita desafios aguerridos, né? Havia mais ponto de visaria, que é uns pontos que elevam para a dança, para a confraternização. E essa variedade do jongo, ela se perde exatamente nesse processo de patrimonialização. Mário de Andrade, ele dizia que a vitalidade da expressão da cultura tradicional está nessa possibilidade do improviso. O improviso, para ele, era essa força da tradição se reinventar a cada instante. E ele dizia que quando a expressão cultural perde o improviso, ela congela e perde força, né? Ela fica estanque, ela fica repetitiva. Então ela deixa de ser um ritual, ela passa a ser uma outra coisa. O jongo de São Luís do Paraitinga, ele guarda uma importância histórica, porque ele não foi tomado por atrativo turístico. Porque o público frequentador de São Luís do Paraitinga, ele vem atrás de expressões desse catolicismo popular. E o jongo, talvez, pela sua origem africana mais contundente, ele não tenha servido como um bom produto para ser oferecido por esses católicos que vêm à cidade. Né? Então a roda de jongo, ela, hoje em dia, ela é plural, porque você tem pessoas que estão ali porque com um discurso político muito pesado. Não, porque o jongo foi a principal forma de resistência. Então, você vai lá no quilombo de São José da Serra, por exemplo, eles dizem que o jongo é a salvação para a vida da comunidade, para conquistar os seus direitos sociais, para exercício da cidadania e tal. Então o jongo ali tem uma conotação, entende? Tem pessoas que vão buscar no jongo essa força política que o jongo teve no período da escravidão, né? Tem pessoas que vão buscar no jongo esse gosto pelo exótico, né? Essa mania do primitivo, que o europeu sempre adorou essas expressões e colocou essas expressões nesse lugar assim áureo, próximo da inocência, próximo da vida sem esses conceitos do velho mundo, etc. Os europeus, eles se relacionaram assim com africanos, com indígenas brasileiros, porque eles viam nessas pessoas, enfim, coisas que eles valorizavam e que eles já não tinham mais, né? E tem pessoas que procuram no jongo uma maneira de sobreviver mesmo. Eu digo sobreviver, ganhar dinheiro, né? Uhum. E não é... Não que não seja legítimo, são pessoas que estão se dedicando àquela cultura e têm o direito de... Ok. E tem o Estado que está, enfim, elegendo o jongo como um patrimônio cultural brasileiro e financiando esses grupos e, enfim, e desenvolvendo essa discussão, inclusive do ponto de vista político sobre o jongo, que, como é um processo recente, poucas pessoas têm feito a crítica. Quando eu procuro conversar com colegas da universidade, colegas que estão no meio universitário, sobre as implicações da patrimonialização do jongo para o seu ritual, é muito comum as pessoas acharem que eu estou viajando, porque as pessoas estão dizendo, o jongo está muito bem obrigado, ele está com a força política, ele está com muita gente interessada, ele está com muitas comunidades aparecendo e tal. E esses são sinais que essas pessoas consideram de salvaguarda, né? E aí eu digo, pois é, nós temos um ritual africano, mágico, de revolta, que agora é um patrimônio cultural considerado pelo Estado brasileiro. Ou seja, tem uma diferença grande, né, nessas forças. Acho que o jongo, ele foi cooptado por essas forças do Estado, por essas forças políticas, e perdeu seu vínculo comunitário, perdeu sua força ancestral, perdeu sua força mágica, né?